Voltamos a apresentar Paralelo 15. Paralelo 15 recebe hoje o violeiro, brincante e grande contador de histórias, Chico Nogueira. Integrante do grupo Mambém Brincantes, ele acaba de lançar seu primeiro disco solo, o Viola e Voz. Como o nome do álbum antecipa, a viola caipira tem um papel de destaque nesse trabalho. Como um ninho frente a Deus, isso é o que sinto eu, nesse instante fecundo. É importantíssimo falar dela, porque a viola é como se fosse uma arca, assim, onde tivesse guardado dentro dela alguns tesouros da nossa ancestralidade. Então, em momentos, às vezes, assim, de dificuldade, que nem esse que a gente passa, a gente ganha muita força quando a gente se liga na nossa ancestralidade. Eu sempre falo, assim, para aqueles que a gente às vezes se desespera, que nos desesperamos, com o jeito como as coisas vão se encaminhando no plano político, no Brasil, no plano social, eu fico imaginando, por exemplo, algum trabalhador que observasse quando caiu a Cidadela de Palmares. Tal sujeito, naquele momento, ele dizer que nunca mais os trabalhadores se levantariam, né? E se levantaram e se levantarão sempre. Porque a única coisa que o futuro pode apontar é ser melhor do que é hoje, né? As coisas, ser melhor a vida, ser melhor o mundo. Então, eu acho que a viola nos liga de alguma forma com essa lembrança, com essa esperança. Pelo lugar de onde ela vem também. A viola, de alguma forma, como a gente conhece hoje, ela foi criada nas folias lá de Dom Diniz, que era um rei violeiro de Portugal e que acreditava na chegada do tempo do Espírito Santo, onde quem governaria o mundo seria uma criança. Fernando Pessoa fala na mensagem desse rei. Ele chama Dom Diniz de o plantador de naus. Porque Dom Diniz plantou os bosques de pinheiros que fizeram as naus que viajaram pelo mundo. Ele era um plantador de bosques e um cantador, Dom Diniz. Vamos cantar. A viola diz assim. Dom Diniz era influenciado por São Francisco de Assis, porque a sua mulher, que chamava Dona Isabel, ela estudou com um teólogo que era franciscano, chamado Joaquim de Fiore. Então, eu vou cantar uma música que é uma parceria minha com Ângela Dumont, que conta a história de São Francisco de Assis e Santa Clara, que se chama Águas Emendadas. Seja a lua e o caminho de Francisco, meu peregrino, meu francisquinho, tão pequenino andarilho. São Francisco, o trilhar de mansidão, Francisco pulsa com os grãos, abraça ovelhas e pastores e canta com os regatos. E claras as nos pés, cortava voltas, subia morros, um rio sem margens, de joaninhas e estrelinhas, saltava abismos de mãos vazias. Santa Clara, Santa Clara, reis divinos, pés no chão, são trabalho e mansidão. Clara e Francisco, uma escola, são de Deus, Santa Viola. Pai nosso que estás nos céus, bendives e assanhaços e andorinhas e tesourinhas
remendar vestes, cumprir as casas, fazer igrejas. Amém, Jesus. Seja a lua e o caminho de Francisco, meu peregrino, meu francisquinho, tão pequenino andarilho, São Francisco, Santa Clara, São Francisco, Santa Clara. Águas Emendadas, uma música de Chico Nogueira em cima da poesia de Ângela Dumont. Vamos conferir agora duas músicas que estão em seu novo disco, Menestrel Sideral, de Carlos Babal, da Companhia Carroça de Mamulengos, e Nem Por Lá, de Chico Nogueira. Preste atenção no sopro presente nessa última música. É o som das flautas de papel, feitas e tocadas pelo Rogério Pereira. A terra é um jardim, do universo uma flor, mãe que ama seus filhinhos, olhe mel, cera, doce fruto criador. Navegando olhos no céu, vou pisando este chão, menestrel sideral, elevando meu canto para os astros da amplidão, levando o meu canto hoje lá, amanhã ali. Poetas, cantadores, ainda estou por aqui, orando este shot aos que cantaram pra subir. Digo, a terra é um jardim, do universo uma flor, mãe que ama seus filhinhos, olhe mel, cera, doce fruto criador. Navegando olhos no céu, vou pisando este chão, menestrel sideral, elevando meu canto para os astros da amplidão, levando o meu canto hoje lá, amanhã ali. Poetas, cantadores, ainda estou por aqui, orando este shot aos que cantaram pra subir. Netuno abraça a Dalva, três Marias querem par, a lua tá sorrindo como o sol ali beijar. Cidade violeta, tocar em todo lugar. Estalo a estalo nas pedras da rua, e passo solto, o bicho tem calçado, marchando de lado pela frente tua. E teu olhar, nem por lá, nem por mim. Ai, ai, meu cavalo estalo a estalo nas pedras da rua, um passo solto, bicho bem calçado, marchando de lado pela frente tua. E teu olhar, nem por lá, nem por mim. Ai, ai, ai.
Nem Por Lá, de Chico Nogueira, e Menestrel Sideral, de Carlos Babal, duas faixas do disco Viola e Voz, de Chico Nogueira, que estamos apresentando hoje aqui no Paralelo 15. Como a gente já comentou, o Chico é um dos fundadores dos Mambém Brincantes, um dos grupos que difunde a cultura popular dentro e fora do Distrito Federal há 17 anos. Com eles, vamos ouvir agora duas alegres músicas inspiradas na natureza: Passarada, de Chico Nogueira e Marcelo Ruiz, e Passarim, de Chico Nogueira. Passarada, meu canto é que avoava. Eu cantava passarada, meu canto é que avoava. Bem te vi, sabiá, juriti, sabelê, azulão voou. Canarim, tangará, colibri, colhereiro, irapuru, flautou. Bem te vi, sabiá, juriti, sabelê, azulão voou. Canarim, tangará, colibri, colhereiro, irapuru, flautou. Eu na rua chuvarada, meu canto se ensopava. Eu na rua chuvarada, meu canto se ensopava. Pingo fininho pra engolar, aluvião de coco, transbordou catira. Engrenagem safonejar, trovão de martelo doido e no bolsão da lira. Pingo fininho pra engolar, aluvião de coco, transbordou catira. Invernadinho safonejar, trovando martelo doido e no bolsão da lira. E no rio me deixava, meu canto é quem se lavava. E no rio me deixava, meu canto é quem se lavava. Água fria, que corrente liga a fluida de pulsar. Molho deste pão da gente, a verdade há de fartar. Eu cantava passarada, meu canto é que avoava. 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 Passarada, um passarinho de nada, um passarinho ninguém. Sentia no peito a zoada de uma luz, encanto que de longe vem. Voava da barra do dia, onde luz havia, a luz a buscar. Voando junto a passarada, passarinho cantava, passarinho cantou. Canto foi brotando alto, alma vibrou solta, passarinho cantou. Cantar trouxe a tão amada luz, tão procurada, ele encontrou. Música.
passarinho cantou, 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 passarinho cantou. Cantava lá na passarada um passarinho de nada, um passarinho ninguém. Sentia no peito a zoada de uma luz, encanto que de longe vem. Voava da barra do dia, onde luz havia, a luz a buscar. Voando junto à passarada, passarinho cantava, passarinho cantou. Canto foi brotando alto, alma vibrou solta, passarinho cantou. Cantar trouxe a tão amada luz, tão procurada, ele encontrou. Passarim, de Chico Nogueira, e Passarada, de Chico Nogueira e Marcelo Ruiz, duas faixas do álbum Messedina, do Mambém Brincantes, lançado em 2006. Paralelo 15. O Chico Nogueira destacou ainda mais uma do repertório do grupo, Cai Sereno. Eu quero cantar uma música da trilha Mambém Brincantes, assim, porque eu quero fazer uma homenagem a um compositor brasileiro, que é o Eupídio dos Santos. Que tá nesse disco aqui, né? Exatamente essa canção, que é o Cai Sereno. Eu joguei água de cheiro no colo da moreninha. Morena, morena, bonitinha como flor do manacá. Eu quero dormir, ajeita morena o colo pra mim deitar. Tem pena, vim de longe, me cansei de viajar. Ajeita morena, o colo pra mim deitar. Cai sereno, cai na rama da mandioquinha. Cai sereno, cai na rama da mandioquinha. Eu joguei água de cheiro no colo da moreninha. Eu joguei água de cheiro no colo da moreninha. Foi que eu joguei água de cheiro no colo da moreninha. Eu joguei água de cheiro no colo da moreninha. Sabe que essa música, quem gravou ela a primeira vez foi o Mazzaropi? Foi?
num filme lindo, pra mim o mais bonito dos filmes do Mazzaropi, que chama A Carrocinha. Eu recomendo, quem não assistiu, assiste. É tocante o filme, lindo. E ele canta essa música completamente diferente com a orquestra. Cai sereno, cai na rama da mandioquinha. Este é o Chico Nogueira, nosso convidado de hoje no Paralelo 15. No próximo bloco, ele vai falar do seu trabalho com a Martinha do Coco, uma mestre da cultura popular que você precisa conhecer. Voltamos logo!